opressão do pecado. A gente era lixo na mão de Satanás. Era mantido, era morto. Hoje estamos servindo Deus vivo, todo poderoso. Glória a Deus. Glória a Deus. Aleluia. Deus é bom. Eu tenho vitória para voltar também. Essa campanha aqui eu fui chamada pelo pastor Paulo e pelo pastor Emanuel para estar ajudando. Saiu tudo da igreja. Quando eu me afastei, eles eram pequenos. Minha mãe ia, eles falavam: vem, mãe, volta a ser crente. Aí eu ficava olhando. Essa semana, minha filha, semana logo no começo da campanha, minha filha arrumou um emprego. O melhor de tudo, que aonde que ela trabalha, a patroa dela é pastora. Ludmila, vamos na igreja, porque mãe chama, fala, vou depois. Vamos, Ludmila, vamos na igreja. Aí eu falei, vai, Ludmila, na igreja, né? Aí ele falou, ela falou, vou pra igreja com a minha patroa, mãe, que ela tá me chamando. É assim que Deus faz. Deus de casa, vaso de casa.